cruzeirense, mas agora, 3h10 da tarde, o que a gente pode ver na arquibancada? Não é bem isso, não. Torcida do Atlético. E olha do Cruzeiro como que tá. A resposta é imediata. O que é que vocês fizeram? Isso é uma resposta pro Calil? Não, isso não é resposta pro Calil. É pra falar que a diretoria sempre esteve a favor da torcida. E estamos chamando hoje. Hoje não vai ser 2x1, não. Vai ser 3x1 o jogo. David, Mota e Alex. O clima começa a esquentar até que o pau quebrou de vez na geral. Os torcedores do Cruzeiro invadiram os atleticanos, partiram para cima. Objetos foram lançados. Bomba! Já passou da geral para a arquibancada do Cruzeiro. Tudo isso antes mesmo do jogo começar. Clássico é assim mesmo. Sem favorito, não. É um jogo muito igual. Estreante fazendo gol de um lado, o André Luiz. Estreante fazendo gol do outro, o David. Quando o Alex fez o primeiro dele na partida, encobrindo o Veloso, o paranaense saiu gritando e gesticulando, apontando para o Marcelo Ramos. O abraço no atacante foi exclusivo. Até 34 do segundo tempo, o jogo estava indefinido. E aí, fez a diferença. O craque, Alex, ele fez o gol do empate, comemorou muito e depois me perguntou quanto tempo faltava. Faltam 10 minutos. Tem 34, 43. Alex acreditava numa virada. Vamos, vamos! É, e foi dele o passe pro David fazer o 3x2. Meu Deus! Vamos, galera! Vamos, galera! Vamos! Foi do Alex também. O passe de calcanhar para os 4x2 com o Marcelo Ramos.